Essa música eu compus pro meu dono, com áudio, Michel. Não dá tempo de Michel, o roteiro antes era Miguel. Michel. O bom é que aqui eu tenho tipo palhetas, né? Só que aqui atrapalha pra caralho. Tipo, mas começar com essa. Aqui é tipo aqueles violeiros. Vamos definir que tá muito solto, gente. Quais são os sets que a gente vai fazer?